teu negócio, meu. Tá cheio.
Esse é o Águia realizando o treinamento, pessoal. O rapel. Constantemente acontece aqui no aeroporto de Sorocaba. Hoje ainda está ventando um pouco ainda.
escureceu, eu acendi a luz, acabou o vídeo.
então cruze ingresso para fazer o circuito pela esquerda ou para fazer o circuito pela direita. A Santos Sérgio é tráfego único, só que é a meada nacional da 01. O Alquim entrou agora 10111, 35 graus. E o vento 340 graus no 09. Vai passar a meada nacional, está bastante checado. A gente conseguiu o placa azul. E vai. Bom, você passaria na final para 01, tá bom, galera? Você declara a emergência? Negativo, né? Está tranquilo por enquanto. Nada mais que uma inconveniência por enquanto. Caso para qual foi a pista, né, 01. Papão, meu papão, seu eco, estado marginal, imposto autorizado, cabeceira 01, vento 310 graus, 10.
dobrar na fila esquerda para retornar para ela, para passar. Operador Teco, solo circuito, táxi livre, Kilo Bravo, pátio, presente alemão. Ok, autorizado, livrado, esquerda, Kilo, táxi livre, pátio, obrigado.
Tá horrível lá. Ó o foco. Mas você viu a qualidade? Cabo. O cabo não muda com a cor. A qualidade do cabo não muda. É falha. Não é qualidade, qualidade não. Desculpa. É o cabo. Olha como é que perdeu. Olha como é que perde o foco, se eu der zoom vai perder todo o foco. Essa câmera à noite, escureceu. Que arremetida. Ela saiu do chão já. Opa! Rapaz! Saiu de uma pendida. Força aérea.